Salve, salve família, sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse maravilhoso canal. E família, hoje eu vou mostrar pra vocês umas atualizações da caixa de som. Que ela tá voltando com tudo. Ela tá bem aqui na minha frente, eu vou mostrar pra vocês algumas coisas que eu já fiz. Não acabei ela, tô até nesse quartinho aqui da minha casa, não é meu quarto, é um quartinho que a gente tem aqui pra fazer o que a gente meio entende, que eu peguei ele pra mim no caso. Família, essa aqui que tá a caixa. Tô fazendo a logo aqui, ó, do YouTube, o meu nome, só que falta acabar o Bastos. Já tô até com o aparelhinho aqui já, o ventiladorzinho aqui, porque, rapaziada, tá calor pra caramba. Deixa eu até diminuir um, vou diminuir ele aqui, diminuir. Família, é o seguinte, eu estou usando batida de pedra pra fazer esse acabamento aqui, tá ligado? É meio gostoso, não sei bem o que fala. Aqui, ó, deixa eu abrir aqui com uma mão, fica complicado. Ah, mas tá meio aberto também já. Aqui, ó, batida de pedra. Os dutos vai vir de outra cor, não vai ser preto, vai ser outra cor. Tá vendo aqui, ó? Esses bagulho aqui que eu coloquei cola pra fixar. Nossa, tá vindo bem no celular. Deixa eu desligar aqui só um minutinho, né? Que não vai fazer. Não, peraí, desligar. Aqui, ó. Isso. Vou fazendo errado. Aqui, ó. Cola que eu coloquei pra. Porque a caixa lá já tava saindo, tá ligado? Não tá mais. Vou preencher esses vãozinhos aqui tudo hoje. Arrancar esse coisinha que saiu pra fora aqui, ó. Olha aqui, ela vai ficar inteira assim, ó, com esse detalhe assim do bate de pedra. Não vou tirar isso, vou manter isso. Vou ter que passar mais alguma camada. Aqui atrás também passei em tudo, tá ligado? Fiz em tudo. Aqui é da cor antiga que era ela, tá vendo aqui, ó. Vou voltar a cor original. Cor dela é preto mesmo. Esse canto aqui eu não sei se eu deixo assim, se eu acabo de desbastar, porque tá os dois lados, ó. Só que o que acontece? Esse lado aqui tá menos, dá pra eu preencher, tá vendo aqui, ó? Eu comecei a preencher, eu acho que eu vou acabar de preencher pra deixar tudo esquematizado certinho. Aqui, ó, eu vou acabar de passar aqui, preencher isso aqui também. Tirar esse aqui. E essa daqui tá branco. Esse aqui vai ficar branco igualzinho. Vou pintar tudo certinho. E ela não vai ser inteira preta, tá, gente? Aqui tá brilhando. Não tá brilhando porque tá sujo, empoeirado. Mas vai ficar inteira assim. Esse coisinha aqui, tá vendo? Inteira. Tudo desse jeito. Agora eu vou acabar de pintar aqui. De pintar não. Eu vou acabar de desenhar meu nome ali. E daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês como vai ficar o nome. O nome eu vou mostrar hoje ainda. Só que não ele preto não, não ele pronto. Só como ele tá ficando. Porque pronto vai tá da hora, hein? Tem um projetinho bom pra essa caixa aqui. Esses parafusos aqui, gente, ó. Esse parafuso. Aqui já não tem. Esse parafuso daqui, tudo vai ter uma cor só, ele vai ser bem destacado. Não vai ficar esse trem, só a borracha aqui, tá ligado? Vai ficar bem chamativo. Família, eu vou fazer um pouquinho do meu nome aqui, porque tem que ter bem concentração. E daqui a pouco eu volto com vocês. Fechou? Até logo logo. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Eu tenho que trocar esse bagulhozinho aqui, tá ligado? Vou trocar ele um pouco mais grossinho, pra ficar igual tá aqui, ó. Então, a moteta mais fácil pra vocês verem, ó. Aqui, esse T aqui e esse T aqui, ó, tá ligado? Tá muito mais fino o Bastos do que o Gustavo. Então, eu vou trocar a broquinha ali e já volto pra mostrar o resultado. Família, pra vocês, dá trabalho, aqui minha mão. Tudo sujo, tanto que essa mão como na outra mão, meu pé também sujo, meu dedo. Rapaziada, olha, cansativo. Olha a bagunça. Deitei a caixa. Rapaziada, sem brincadeira. Dá trampo. Olha aqui como é que tá ficando. Preenchi essas partes aqui, tá ligado? Essas partes tudo. Fiz o meio. Essas partes também estão um pouco mais escuro, um pouco mais claro. É porque estou esperando secar. Tá vendo? Preenchi tudo. Todas as partes. Fiz aqui embaixo da caixa. O meu nome já tá pronto também. Não, pronto não tá. Tem que acabar de pintar uma partezinha ali. Tem que acabar de pintar uma partezinha dele lá pra ficar destacado, tá ligado? O nome meu. E a logo do YouTube também. Mas agora tá acabando, tá? Falta só os tubos também que eu vou pintar. Mas amanhã eu pinto. Não tô nem com a tinta do tubo ali agora, eu vou pegar amanhã. Eu fiz uns desenhos na caixa também, não sei o que eu faço direito ainda, mas eu vou ter alguma ideia. Mas nos dutos já sei o que eu vou fazer e no meu nome também já sei o que eu vou fazer. Agora é só esperar amanhã secar essa tinta aqui e finalizar a caixa. E eu, rapaziada, vou finalizar o vídeo por aqui mesmo. Espero que vocês tenham gostado da preparação da caixa, de como ela tá ficando. A potência, a ficar de 3000 tá vindo também. E a TS400 também tá vindo. O meu som. Ah, detalhe, meu partner, não sei se eu já comentei com vocês, mas meu partner já mandei arrumar também, já descobriu defeito. É uma pecinha simplesinha que eu não tava achando defeito. Achou defeito já, tá, vai trocar a pecinha. E vou voltar com um som, tudo tocando forte. Olha, é isso então, fechou. Deixa muito like, compartilha com geral. Se inscreve no canal e vamos fortalecer a 1000 inscritos. Fala nós e fui!